Já sentava e eu grupo que sobra o cabelo de nós. Prometo para os andantes e digo que é uma bom dois. Se da mãe não é bem pouco, que não traz em constrói. Até 11 dois ao lado, eu penso andar de tudo que nós. Já sentava lá em adultos, nem tudo não tem cores. Já tu faz o que ça va la voler des dépenses, c'est donc comme le canadien, c'est collé à la défense.